Hoje a gente vai testar finalmente a base de Mary Mariah. Olha, hoje eu não vou nem abrir com o meu bordão, que hoje vamos falar um pouco sério. Um pouco não, vamos falar sério. Geralmente é muito difícil eu vir falar sério, sério assim com vocês, porque geralmente eu sempre tô brincando, fazendo palhaçada, né? Mas eu acho que se vocês, você que me assiste já deve ter percebido que quando eu estou falando de algum produto, eu falo sério, meus amigos. Pra você que não sabe, eu vim da Zona Leste. Quando eu comecei, eu não tinha nem dinheiro pra comprar maquiagem. Eu tinha que juntar no mínimo uns 3 meses de dinheiro pra poder comprar algum produto que eu gostava muito. Então, eu fico imaginando as pessoas que também passam por isso, de ter que juntar um tempão de dinheiro para comprar um produto, e quando você vai testar um produto, você acaba não gostando daquele produto, se decepcionando. Assim como várias vezes eu também já entrei no YouTube procurando alguma ajuda, e eu vou assistir, exemplo, tutorial de alguma coisa, e eu sempre me estresso, que eu falo assim: meu Deus, não tá dando certo comigo. Nunca dá certo comigo. Por que com essas pessoas dá certo comigo não dá? Pois é, eu não quero isso para você, meu seguidor, também. E também, hoje a gente vai falar uma coisa super importante, que não é só sobre esta base aqui, que é a da Mari Maria. Hoje a gente vai falar muito além dessa base. Esta base causou e está causando na internet. Você também deve estar se perguntando o porquê dessa repercussão toda por causa de uma base. Eu acho que todos os vídeos que eu vi na internet estavam repercutindo ou, enfim, estavam bombando por causa da base da Mari Maria. Mas por quê? Por que que essa base? Por que que de todas as blogueiras que lançaram produtos, que foram 4 blogueiras que lançaram produtos dentro da Sephora, por que que essa base aconteceu todo esse furdunço? Então, estou aqui com a base, não sei se está dando para enxergar, base de Mari Maria, Mary Mariah, assim como chamo ela, é a Velvet Skin. Não é minha essa base, porque hoje eu fui comprar essa base e não tinha, já tinha esgotado. Que é um fato muito curioso, né? Porque afinal, se você vê vários vídeos na internet das pessoas criticando a base e ela ter sido esgotada. Então eu vim aqui hoje na casa da Ada, eu invadi o espaço da Ada. Ada, muito obrigada, tá? Por me receber aqui na sua casa. Pegar a base da Ada emprestada pra eu testar. Eu não tenho nenhum problema em dizer que eu já ia receber os produtos da Mari Maria na minha casa, press kit, tudo bonitinho. Só que demorou um pouco na entrega e eu falei assim: olha, youtuber é igual jornal, entendeu? Quando sai alguma coisa, você já precisa lançar, você não pode esperar muito. Então eu preferi já testar agora a base, eu até ia comprar, só que não deu certo. Esse vídeo vai ficar comprido porque tem muita coisa para falar. Antes de aplicar a base, eu quero falar algumas coisas importantes que vem acontecendo com esta base, com a polêmica desta base. O porquê deu a polêmica, o porquê que tá dando polêmica. Hoje, na internet, as pessoas, não que eu esteja criticando, pelo amor de Deus, só me entendam. Eu acho que antigamente na internet as pessoas elas vendiam a credibilidade delas para falar bem, pra indicar: não, é bom, comprem. Então, tipo assim, as blogueiras, elas queriam vender. Então, elas falavam que era bom, comprem, é muito bom. Hoje em dia, parece que isso virou dos avessos. Hoje em dia, eu vejo muitas pessoas querendo falar mal pra pegar views em vídeo, entendeu? Porque, infelizmente, as pessoas gostam de assistir quando dá ruim, quando dá desgraça. Hoje em dia, parece que as pessoas, elas não estão preocupadas em testar o produto e mostrar o que é o produto. Elas só querem mostrar a parte ruim. Eu, quando eu fecho uma publicidade com alguma coisa, eu deixo muito bem claro que eu vou falar os pontos positivos e os pontos negativos. Assim, eu posso falar o que eu gostei e o que não funciona pra mim. Eu acho que raramente você vai encontrar um produto perfeito pra sua pele. Porque quando você cria um produto, você não tá criando pra uma pessoa específica. A Mari Maria, ela não criou uma base pra ela usar. Ela criou pra milhões de pessoas usarem. Então, com certeza, não vai funcionar pra todo mundo. Assim como a Dior não funciona pra todo mundo. Assim como a Ruby Rose não funciona pra todo mundo. Então, você precisa testar e ver na sua pele. A resenha é muito importante, porque isso vai te ajudar na hora de comprar, mas você precisa testar na sua pele. Eu não testei essa base ainda. Eu não faço ideia de como seja. Então, eu não posso falar nada se é bom ou se é ruim. Eu gosto da Mari Maria. A Mari Maria é a minha amiga, eu gosto muito dela. Ela também tem que entender que se o produto não for bom, eu preciso falar isso. Você tá entendendo? Agora também eu entendo a parte dela, as pessoas usarem o nome dela pra se dar bem em vídeo.
entendeu? Porque assim, a Mari Maria é a maior blogueira, eu acho que do Brasil. Ela tem mais de 11 milhões de seguidores. Então, tudo que você coloca o nome da Mari Maria vai render. Tudo que você coloca o nome de alguém que vai render com polêmica vai render mais ainda. Então, eu acho que as pessoas, elas querem pegar mais o lado negativo do que do positivo, entendeu? Às vezes é uma base que vai funcionar, mas as pessoas procuram pelo no ovo. Eu posso até fazer um teste de água, entendeu? Não falando de ninguém, pelo amor de Deus. Mas eu, pessoalmente, quando vou comprar uma base, eu não vou comprar a base pra testar debaixo d'água. Você tá entendendo? Eu quero testar uma base que vai durar no dia a dia. Eu também não quero testar uma base pra ir pra academia, entendeu? Pra suar. Ai, olha, fui pra academia e deu bosta na base. E aí, amor, mas você vai lá procurar então uma linha fitness de base que não saia na academia, entendeu? Então as pessoas, elas estão puxando tudo que vocês podem imaginar pra dar errado a base da gata. Hoje eu vou testar como uma pessoa comum, uma pessoa que veio da Zona Leste, que não tem dinheiro pra comprar muita maquiagem e quer ter um produto que venda na Sephora mais acessível, e se vai funcionar pra mim no dia a dia ou não. É isso que eu vou fazer. A embalagem é essa. Assim, eu acho que é muito pequena. Até perguntei pra Adam, falei assim, você já usou, tá usando ela? Porque parece que não vem nada. E aí eu vi que tem 20 gramas, 20 gramas, é isso? ml, 20 ml, 25 ml de base. Já falando de Mari Maria, o que a gente espera é o quê? É a base que a Mari Maria vai passar e vai cobrir todas as sardas do rosto dela. Mas é uma coisa que a gente precisa saber, é as expectativas que as pessoas colocam em cima do produto. Então, às vezes, a Mari Maria, ela quer lançar um produto que não seja uma base reboco. E aí as pessoas imaginam que vai ser uma base reboco. Aí a base vem fina, que não reboca tanto. E aí as pessoas já julgam isso, falando que a base tá ruim. Mas não, não é a base reboco. Vocês precisam entender que as expectativas que vocês colocam no produto não tornam o produto ruim, entendeu? Assim como eu, às vezes, venho fazer uma maquiagem pra vocês e vocês falam assim, nossa, mas eu esperava mais. A maquiagem tá ruim? Não, mas é que você esperava mais. Você tá entendendo? Então, lógico, vindo de Mari Maria, a gente espera uma base super reboco. Se é reboco ou não, eu vou ver agora, tá? Que eu estou passando em meu rosto. Então, ó, não passei nada no meu rosto e eu vou aplicar primeiro com a esponjinha. O aplicador é esse daqui, não é de pump, é esse daqui, porque ela promete ser uma base corretiva. Então você pode usar ela como base e como corretivo. Ó, eu achei que ela cobriu. Vocês voltarem um pouquinho no vídeo, vocês vão ver que eu tenho umas manchinhas de acne aqui e eu não tô vendo mais. A única diferença é que a cor tá um pouquinho diferente, mas como eu disse, é a base da Ada, eu não comprei, não testei a cor, então a cor não vai ser o mais relevante agora. Ó, eu passei com a esponjinha, tá? Geralmente com a esponjinha eu sinto que fica mais uniforme, mais bonito. Não é realmente uma base pesada, mas é uma base que funcionou pra cobertura. Então, pra mim, eu, Vitor Nogueira, tô achando ok. E antes que comece aqueles comentários... Meu amor, vou pôr um vídeo aqui que eu testei os produtos da Mari Maria. O que eu tenho pra falar, eu vou falar independente de amizade. O que eu não aceito é vocês caírem em cima de uma pessoa por uma coisa que ela, sabe, que ela não fez. Pode não funcionar pra mim? Ok, eu não preciso acabar, falar, ó, nossa, que base horrível. Com certeza eu sempre vou colocar os pontos positivos e os pontos negativos. Até agora, vocês já podem ver que a base pra mim tá linda. Eu usaria super no dia a dia. Pode ver, ó, um lado com maquiagem e o lado sem maquiagem. Tá vendo? Tá, é um reboco leve. Leve para o dia a dia, não é rebocão realmente, que isso não é um problema. Aqui eu passei como base, então tá como base, tá ok. Vamos ver como mais corretivo. Eu vou passar aqui nas minhas olheiras. Uma coisa que eu não acho positivo é essa embalagem, porque essa embalagem não é muito higiênica. Porque se você tem alguma acne, alguma coisa na pele, não é muito higiênico você passar isso daqui diretamente na pele. Lógico, você pode colocar aqui, pegar e depois mandar maior trabalho. Mas, falando novamente, como uma pessoa da Zona Leste, sabe, que quer comprar uma base, eu não ligaria pra isso. Da onde eu vim, eu não ligaria pra isso, não, pra embalagem. Eu acho que assim, como base, ela funciona. Eu não usaria como corretivo, porque eu tenho corretivos melhores. Eu já usei corretivos melhores. Então, se fosse pra usar, tipo, ah, eu vou comprar para usar de corretivo, não, eu não compraria. Se fosse pra comprar como base para o dia a dia, eu compraria. Ó, vocês estão vendo no vídeo, eu não tô inventando nada. A minha pele, eu achei que ela cobriu a acne daqui, que é o que eu mais prezo na hora de usar uma base, a minha pele tá uniforme. Mas a olheira, eu ainda vejo um pouquinho.
aqui. Tudo bem que eu não passei nenhum corretivo antes, alaranjado, mas eu não costumo passar nenhum corretivo alaranjado. Eu gosto de passar o corretivo e já cobrir. Então, assim, com a esponjinha, testei com a esponjinha e agora vou testar com o pincel, que inclusive é o pincel da Mari Maria. Vou testar no outro lado. Ó, aqui eu tenho mais algumas manchinhas de acne, vocês estão vendo? Olha a diferença de com a base e sem a base. Então, ó, eu vou passar nessa região que tá aqui, ó, as manchinhas. Eu vou passar e aí agora eu vou vir com o pincel. Eu, particularmente, prefiro usar a esponjinha. Eu acho muito mais, fica muito mais bonita a pele. Eu acho que o pincel, às vezes, dá uma manchada. Mas vamos lá, ó. Eu gosto do pincel também da Mari Maria porque ele é triangular e ele encaixa perfeitamente aqui. Ó, eu achei, não sei, talvez eu achei que ficou um pouquinho mais leve com o pincel, porque eu acho que realmente o pincel dá uma tirada no produto. Mesmo assim, a minha pele tá de um jeito que eu usaria no dia a dia. Eu gosto de uma pele assim, limpa, sem ser tão carregada. Voltando a falar, não é uma base de alta cobertura, como talvez as pessoas esperariam da Mari Maria, mas eu acho que ela fez uma base pra vender pra todo mundo, porque não é todo mundo também que gosta de rebocão. Querendo ou não, gente, desculpa, a gente faz maquiagem pra vender, pra ganhar dinheiro. Ninguém faz maquiagem pra, ó, entendeu? Vou atender o público rebocão. Como é o primeiro lançamento dela, ela pensou em, eu vou vender para a grande massa. E a grande massa não gosta de rebocão, entendeu? Blogueiras estão no Instagram, pessoas comuns estão na vida, entendeu? Então, eu acho que ela pensou sim em vender mais para a grande massa do que para blogueiras. Porque se ela fosse se preocupar de vender com blogueira, lógico, ela ia fazer rebocão, a internet ia estar todo mundo satisfeita. Aí todo mundo ia lá na Sephora comprar o produto e ia falar assim, nossa, mas essa base é muito pesada, ficou feia no meu rosto. É uma base que cobre, ó, vocês podem ver aqui, ó, não estou mentindo, cobriu, lógico, poderia ter cobrido mais, poderia, como eu disse, não é alta cobertura, mas ela dá uma cobertura. É uma base que é assim, eu já estou sentindo que eu não usaria só a base, eu teria que selar com pó, tá? Porque ela não seca, por mais que ela seja mate, eu já tô vendo que ela não tá seca o suficiente pra eu sair na rua lacrando. Eu acho que sim, é uma base que você tem que usar com um pozinho. Eu vou fazer o teste no meu celular de transferência. Se você não selar a base, o que acontece? Eu tenho quase certeza que ela vai transferir se você não selar ela. Então vamos lá, ó. Falei no telefone. Oh my God! Ó. Ela sai. Tá vendo? Ela não seca por inteiro. Então, ela precisa ser selada, ok? Não é uma base que você vai passar a sua base e sair maravilhosa. Então, eu vou selar. Eu gosto da minha pele assim, sem ser rebocada, cobrindo o necessário. No dia a dia, tá? Quando eu tô aqui, eu gosto de rebocão. Fiz uma pelezinha bem de levinha, bem... Oh my God, bem... Vou ali no shopping andar um pouquinho. Vocês viram que eu não fiz nem contorno aqui. Eu só contornei o nariz, que é o que eu mais gosto. Só pra ver como é que ficava a minha pele. Eu gostei. Eu achei que ficou ok. É uma base que você não vai usar só a base, você vai usar com um pozinho pra selar. Eu não compraria para usar como corretivo. É ok, não é um corretivo tipo, que corretivo. É um corretivo assim, entendeu? Não usaria como corretivo, eu usaria como base. Ó, minha pele ficou bem bonita. Eu não achei que ela ficou pesada. Olhando de perto assim, nem parece que eu tô... É que na câmera parece praticamente um boneco. Mas olhando de perto assim, nem parece que eu tô de base. Olhando a minha pele mesmo, a textura, não parece que eu tô de base. Como base, ela funciona pra manchinhas de pele. Essas coisas eu acho que funciona. Mas eu acho que se você tiver uma olheira bem forte, eu acho que já não cobriria, tá? Só com a base. Oi galera, aqui é a Leila, editora do Vitor. Eu vim aqui fazer um lembrete de que nesse vídeo o Vitor não comentou sobre a gama de cores desta base. Até porque quando ele foi na loja comprar a base, nem tinha base lá porque estava esgotada. Então eu acredito que o Vitor mal conseguiu realmente parar para olhar com os próprios olhos a disponibilidade de cores. Vai ficar passando aqui na telinha, galera, as fotinhas que tem no site das cores. E se vocês estiverem curiosos para saber como a base se comporta, principalmente em pele negra, vai ficar linkado aqui embaixo o vídeo do Tássio, o Derdeira da Beleza, que ele fez um vídeo detalhado, explicando tudo, o que tá rolando assim com as bases mais escuras, a galera da pele retinta, entendeu? É isso. Beijos. Bom, os pontos principais que você precisa saber sobre a base é isso, tá? Agora, eu estou com a pele mais ressecada. Por mais que ela seja mate, eu achei que ela não virou um deserto a minha pele. Eu achei que tá ok. Agora, selei com o pó. Óbvio que agora não vai transferir porque tá selada. Ó, vamos supor, ó. Tá vendo? Mesmo assim, ó, transfere um pouquinho ainda. Mas bem, bem menos. É mais a gordura, eu acho, que da cara
do que a base, tá vendo? Bom, este foi o necessário pra você saber sobre a base da Mari Maria. Lógico, temos maquiadores aqui que querem saber a durabilidade? Temos. Temos pessoas que vai passar ela pra correr uma maratona? Temos. Mas essa resenha eu quero que você entenda da sua casa, que eu estou fazendo pra você, tá? Que tem vontade de comprar um produto da Sephora, que é uma pessoa comum, que vai usar pro dia a dia no trabalho, que vai usar pra, sei lá, pra ir numa festa. Enfim, é isso que eu acho sobre a base. É uma base boa, é uma base que eu achei bem ok. Ela marcou linha de expressão. Porém, é o que eu disse, é na área do corretivo. Eu passaria um corretivo, outro corretivo. Gostei dela como base. Como corretivo eu já não gostei tanto, porque realmente nessa área aqui do olho, eu achei que ela marcou bastante aqui. Aqui nem tanto, mas eu acho que aqui na área do olho ela deu uma marcada. Então eu usaria mais como base do que corretivo. É isso que eu tenho pra falar. Se eu esqueci alguma coisa, eu vou deixar aqui nos comentários, porque sempre falta alguma informação, eu sempre esqueço, eu sou meio desprevido dessas coisas. Lembrando que não estou aqui pra defender Mari Maria, não estou aqui pra estar do lado de Mari Maria, porque como eu disse, nesse mundo a gente é profissional e o que mais importa pra mim é alguém que está assistindo esse vídeo e tenha vontade de comprar a base da Mari Maria, não ir lá e se arrepender depois. Então o que eu indico pra você fazer é ir na Sephora, testar a base, sei lá, passa no shopping, dá uma voltinha e vê se funcionou ou não. E pra vocês, criadores de conteúdo, pelo amor de Deus, não façam essas coisas só pra ganhar views, porque você pode deixar alguém muito, muito psicologicamente abalado, tá bom? Então é isso, beijo pra vocês, espero que vocês tenham gostado, um beijo e até o próximo vídeo, fui!